10 horas em ponto, 10 horas em ponto, a gente entrou aqui, ai, como é que faz live desse jeito, meu Deus do céu, ó, oh, relevem, relevem a zona que tá aqui, viu, porque inventaram de usar o banheiro ali agora, aí jogaram, olha isso aqui, não dá tempo de eu limpar agora não, tem alguém, ah, era esse aqui tá mordendo meus pés, Atentando que estava dormindo até horinha, na hora da live Que eles acordaram Caneca do Júlio aí, ó Pessoal que quiser adquirir a caneca do Júlio Propaganda, tem que fazer propaganda sempre, né? E a galerinha tá aqui, ó Os, os inquilinos do Júlio Cadê? Tá difícil que eles mordem meus pés A outra aqui e aí, pessoal, alguém aí de Canaã pra adotar esses dois? <laughs> alguém aí pra adotar? Hein, Petinho? Esse aqui é danado, para um segundo. Esse aí brinca sozinho quando o outro não aguenta mais brincar com ele. Olha lá, falei que ele brinca sozinho, ele tá lá procurando a bolinha. O Júlio tá aqui, ó, fazendo a. Corta nas unhas dele, que o Júlio é gato a raiz, ele mesmo corta a para as garras dele. Aí ó. Aparando as garras dele. Ó. <risos> Juninho. Juninho. <risos> a cara de preguiça desse gato. <laughs> Ai! Ai meu Deus do céu! Pô, criancinha é assim? Não faça isso não! Vem cá, vem. Oh, meu Deus, o um bichinho tentado. Meteu as unhas nas minhas canelas aqui ó. aqui, ó. Esse aqui tem delineador nos olhos, ó. Alguém quer adotar eu? Hein? Alguém quer adotar eu? Aqui, ó, adotante. Preciso. Irmãozinhos aqui. Eu só vou entregar se for dois juntos. É pra fazer a live do sorteio aqui. Eu tô aqui mostrando os gatinhos, né? Mas aqui estão pedindo. Tem uma ordem cronológica de vídeos passar sair no YouTube aí. Por isso, quando eu não estou mostrando muitos gatinhos, eu não posso estragar a ordem cronológica dos vídeos, não o pessoal fica perdido. E teve uma pessoa que tirou uma das cotas premiadas aqui: 2,2-2. 2 2 Antes de encerrar as vendas aqui, o prêmio vai ser 40 mil reais ao todo. Então vai ser três pessoas sorteadas que vão ganhar 10 mil reais cada uma e 10 cotas bônus de mil reais cada. Essas cotas bônus são números repetidos que é muito difícil sair. Então se alguém tirar ela ganha mil reais. É... Todo mundo que faz sorteio aí, se a cota bônus não for vendida, eles não mandam dinheiro para ninguém, né? Mas aqui vai ser diferente. Aqui as cotas bônus que não saíram, a gente procura outro nome para sair, mas a gente vai premiar os 10 mil reais, né? Os, os 10 números de mil, quer dizer, entendeu? Das 10 cotas bônus, só teve duas que saíram aqui. Que eu olhei, foi a, se eu não me engano, foi a é, 99999 e a 22222. Essas duas só que saíram das 10. Então, tem 8 cotas bônus aí que, não, que ninguém conseguiu comprar, né? Que não saiu pra ninguém. Mas, é, assim que encerrar o sorteio aqui. Os três prêmios principais de 10 mil para cada. Aí é, eu vou testar outros números repetidos até achar o ganhador das 10 cotas bônus. Então vamos lá começar aqui. Aqui é o site do sorteador. A gente jogou aqui dentro todas as cotas que foram vendidas. E vamos ver aqui agora quem. Quem vai ser os três sorteados aqui? Sortear agora. Sorteando. Olha, já foi direto aqui. Nem deu. Nem deu pra fazer o, o. A contagem regressiva. Olha, eu esqueci de marcar a contagem regressiva para dar, dar empolgação. Meu Deus do céu. 9777. 977474. É. Eu não tô querendo mostrar o e-mail da pessoa aqui, viu? Pra ninguém ficar mandando mensagem pra dar golpe, né? Por isso que eu subo aqui pra cima a barrinha. É, o primeiro sorteado aqui foi a Carine de Moura Castro. Carine, você acabou de ganhar 10 mil reais. E após terminar tudo aqui, a gente já vai tentar entrar em contato com as pessoas que ganharam. Então, primeiro, deixa eu salvar aqui logo quem foi que ganhou para não perder, né? Vamos lá. 5. 4, 3, 2, 1. Quem é a segunda pessoa que ganhou 10 mil? Quem é? Quem é? Quem é? Hum? Armando Panela. Nome é diferente, né? <laughs> Armando Panela. Armando, você acabou de ganhar 10 mil reais. Eu não sei se está assistindo essa live, mas não se preocupem, que a gente vai entrar em contato com você aí. Armando Panela, que nome diferente! <laughs> Com contagem regressiva para ser mais emocionante. 5, 4, 3, 2, 1. Quem foi? Quem foi? O terceiro que ganhou 10 mil? Ah, vamos ver aqui, localizar número. Cláudia Simões. Cláudia, você foi a terceira ganhadora aí da, do sorteio de fevereiro do julho dos 10 mil reais. Então, gente, esse foram os três sorteados do prêmio principal de 10 mil reais cada. E é aí, pessoal, Eu fiz um resumão aí da live do sorteio do julho para vocês aí do YouTube, porque muita gente, não é muita gente, não, quase todo mundo que compra as ações do julho, primeiro que não tem tempo de ir lá assistir a live, né? A live é mais só para vocês. Ver o processo e tal. Então, se você quiser ver a live completa, é só ir lá no Instagram, ações do Júlio, que está a live completa. Estou postando aqui só uns cortezinhos rápido aí para vocês ver como foi, para ficar por dentro aí dos resultados. E as cotas bônus do Júlio, gente, só teve duas que saiu das dez. Só teve a dois e a 999999. Então, né, já que não saiu todas as cotas bônus, que era mil reais cada uma. A gente na hora lá sorteou oito números para ser as cotas bônus. O pessoal que estava ao vivo lá é, que deu a ideia de fazer assim. Então, esses números aqui que são as cotas bônus que nós sorteamos na hora da live para não ficar sobrando dinheiro. <laughs> Entendeu? Era dez cotas bônus que eu falei que eu ia premiar, né? Como só saiu duas, então nós premiamos na hora lá. Fizemos outro sorteio e premiamos oito cotas bônus, que são essas aí que vocês viram. E não se preocupem que a gente já pegou os dados de todo mundo aqui que comprou as ações do Júlio. E vamos entrar em contato com cada um. Não precisa você assistir a live para poder receber o seu dinheiro. A live é só para interagir mesmo e tal. E a live durou uma hora e meia. Por isso que eu não vou postar ela completa aqui. Se você quiser, <laughs> se você quiser ver la completa. Vai lá no Instagram ações do Júlio. só para mostrar o resultado para vocês aí, beleza? E muito, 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 muito obrigado a todos vocês aí que compraram da ação de fevereiro do julho. E gente, é, a partir de segunda-feira agora a ação de março do julho já está disponível. Como eu sempre falo para vocês nos vídeos aí, né? Nós estamos com a casa lá em construção. Tem que pagar a casa até o final do ano, então a gente vai fazer uma ação por mês aí, pelo menos até quitar essa casa, que é até o final do ano, né? Então, uma ação por mês aí a gente vai fazer. E a ação de março, a partir de segunda-feira, já está disponível lá no site açõesdujulho.com.br para você que quiser participar de novo das ações de março e do julho. Fazer a ligação aqui para as pessoas que ganharam a ação do julho de fevereiro. Oi. Boa noite, tudo bem? Você foi uma das ganhadoras da ação do julho de fevereiro. Isso, você mesmo, você mesmo. Então, pode ficar aguardando aí. Que mais tarde a gente manda o dinheiro e vai enviar a caneca exclusiva do Júlio da Sorte. Tchau, tchau. Obrigado, obrigado.